uma sensação boa quando você viu o vídeo. Aquela laranja, lembra? Ó, pode ver que aquela cor laranja. Tá eu e meu amigo aqui. Então eu tô fazendo esse vídeo pra você. E você vai ver como que é. Gente, dá um tchau aí! Dá um tchau, Sara. Pra você, hein, Todinha, te amo. A gente tá na segunda cadeira. A gente queria estar na primeira, mas pegaram o nosso lugar primeiro. Mas enfim. Vamos voltar. Ah, não dá pra ver direito. Ali é o Looping Star, que é do lado da Comunidade. É muito foda. Então, Todinha, se eu não sobreviver, fique sabendo